sistema 2 vai ser do Get. Não, mas aquela perspectiva de usar como computador individual do projeto para ter mais casa agir, mas como é que posso usar no Get na minha empresa? Como é que eu, que valências é que eu posso ganhar? Como é que eu vou usar? É fácil ou é difícil? Como é que posso aplicar isto no meu processo de aplicação contínua? Assim, já para começar, se eu ficar sem voz, acabou a consultação. Tenho que estar a antibiótico e a e ver se consigo chegar ao fim. O que é que eu sou? É a primeira vez que estou aqui a apresentar. Eu sou um coach. Já estou no mundo do hotel há algum tempo, nomeadamente toda a minha vida profissional até agora, foi feita num ambiente bancário entre os jogadores. Tenho vários perfis, estou aqui. E este é o segundo ano que fui nomeado MVP, que é o da classe do Colégio da SPB. É uma grande responsabilidade que estou no meu vídeo. Então, o que é um MVP? O que é que isto vai fazer? Antes de mais, vamos dizer o que é um MVP. Depois, como é que a gente pode usar para dentro? O que é que a gente pode ajudar? O que é que a gente pode ganhar se usar? Depois é assim, ok. Sabendo o que é um MVP, como é que eu posso integrar? Como é que eu posso fazer uma empresa para usar esse processo? E por fim, agora tenho um pacote, como é que eu consigo para os outros? Se bem que todas estas coisas começam pelo que é, não é? Se não soubermos o que é, vamos ver o que é que o resto faz sentido. Tipicamente, no Get é muitas vezes apresentado como sendo um pacote do Get. Na verdade, o pacote do Get é só um meio. No Get, na verdade, é um repositório. É um repositório que é um repositório de partes mais ou menos complexas de software. Nós, até o momento que era surgido, tínhamos repositórios de aplicações sempre orientado ao uso do final. Ao final, temos o repositório, por exemplo, aos meus updates, para utilizar um sistema operativo. Não tínhamos nenhum repositório a nível do ambiente do software orientado a quem faz o desenvolvimento. Já estes mecanismos de outras plataformas não havia no hotel. Portanto, o que eu estava a dizer é um catálogo de software. É orientado ao desenvolvimento. É para quem faz desenvolvimento. Não pensa nisto como uma forma de distribuir aplicações. Embora, se a vossa aplicação for algo que ajuda ao desenvolvimento, naturalmente pode distribuir e há exemplos práticos desse uso. E depois sim entram os pacotes, que é a forma como a gente consegue entregar essa informação e a disponibilizar. Os pacotes são complexos, têm sintaxe própria. Na sua gênese é muito simples, depois pode ficar mais ou menos complexo se começarmos a usar algumas variantes e começarmos a enriquecer. E, porque temos um Microsoft, naturalmente integra com o Visual Studio. É uma extensão para o Visual Studio. Que permite depois aqui voltar ao repositório, escolher, instalar e aquilo é instalar ao nível do projeto. Ok, como é que surgiu o Get? Não surgiu em 93. Eu tive de fazer alguma pesquisa histórica e o Get, ou a gênese destes repositórios para desenvolvimento, começou alguns em 93 com o Advanced Packaging Tool orientado para ambientes Linux. Não sei se foi antes, por acaso não consegui esclarecer isto bem, mas pelo menos nesta altura já havia esta referência. Mais recentemente, isso foi adotado também pela entidade do Ruby, o RubyGem, que é a mesma coisa, num ambiente mais gestível. Antes de surgir o Get, foi criado um projeto, que era o projeto Mundo Lab, cuja intenção era precisamente criar este repositório no mundo da Microsoft Computer. E, ao longo do tempo, surgiu aquilo que se começou por designar por MPEC. Era um projeto de... aqueles projetos de teste, só para ver se a coisa estava a funcionar ou não, que mais tarde se juntou ao Nubla, criou o conceito de MPEC. E isto aqui já estávamos a falar no princípio de 2010, quando se juntaram os dois. O problema aqui do MPEC é que, não sei se alguns de vocês é desta altura que o MPEG gera uma marca registrada. Entre este processo de juntar, não sei quanto. Deve ficar a ver umas votações para decidir qual é que é o nome. E pronto, finalmente, em 2010, é apresentado formalmente um Get
combinação do meu pé com a trombeta. Ok. Depois desta razão histórica, estamos a falar de 2010, porque isto não é antigo, é uma coisa recente, embora, se nós interpretarmos isto do ponto de vista do desenvolvimento, ela podia existir desde o início do desenvolvimento. Não é? Desde que começou a fazer a aplicação, faz todo sentido em partilhar classes de código. Quando digo classes de código, estou a falar de algumas best practices, templates para modular a forma de se programar. Há várias maneiras de usar o Python. A mais conhecida, naturalmente, é a parte de componentes. Quando estamos a falar de um objetivo empresarial, naturalmente, são componentes de negócio. Não é? Portanto, como eu tinha referido, as partilhas das boas práticas. Como, uma das maneiras de distribuir um pacote é, por exemplo, um pacote conter um template de projeto. E como tal, de alguma forma, estás a modelar o que o utilizador final dentro da empresa, o final do pacote que é quem faz a compra, vai construir a sua aplicação. Da mesma forma, nós estamos, quando distribuímos o pacote de documento, tipicamente estamos a fazer duas coisas. Estamos a reutilizar, porque estamos a dar um pedaço de código já está feito para alguém usar. Se pensarmos numa parte do projeto, se calhar estamos a reutilizar só o código, mas se distribuímos uma assembly com um determinado comportamento, aí sim estamos a, por sua latitude, a reutilizar um comportamento, que é um conceito de nível assim mais propício a reutilizar um comportamento do que a tirar uma série de esforço para quem está a desenvolver, não tem que ir perguntar, só tem que usar. E com isto, atualmente, trazemos a uniformização. Estamos a dizer, faça desta maneira, porque é assim que a gente está a propor e é assim que o tempo está feito, está preparado. Por fim, agilizar processos. Naturalmente, que se nós estamos a distribuir pacotes já feitos, pedaços de software já testados, passaram por um processo de certificação, eu gostaria de já passar por um processo de certificação. Portanto, a dizer que está guardado alguns. Um sítio que supostamente toda a organização está a usar, portanto, temos lá múltiplos componentes do processo ou do negócio. Quem está a querer fazer uma aplicação nova, em vez de começar a construir uma coisa de raiz, a primeira abordagem, que é mais simples, é: ok, isto deve estar alguns, deve haver um componente já feito, vamos incorporar. Mesmo sem querer, tanto como aqui começar a agilizar o processo. Depois, partindo do princípio, já temos os componentes todos feitos também, desenvolver a aplicação, na verdade torna-se um pouco de delay. É uma série de componentes que estás na empresa que a gente pode juntar. O módulo de autenticação específico, o módulo de autorização, um projeto que modela logo o tempo de projeto que, pronto, estas aplicações são MVC, elas são de forma, e tem logo lá uma estrutura que é definida. Tanto de facto é reduzir o tempo de desenvolvimento, ou pelo menos o tempo de preparação para a arranque dos projetos. Ok. Agora, a gente sabe como é que a gente, o que é o momento, como é que a gente pode ganhar. Quando chegamos a uma empresa, aquilo que primeiro temos que perceber é: ok, isto até pode funcionar, mas será que realmente a gente precisa disto? E tipicamente, é necessário, dentro de uma organização, aceitar que tem problemas para depois adotar uma estratégia de Nugget. O Nugget, na verdade, é uma solução. Portanto, não se chega, não se começa a usar uma solução sem se explicar um para o outro. Que tipo de problemas é que podem existir tipicamente numa organização? Partilha dos tais componentes de negócio. Como é que a gente faz atualmente? Mandamos um mail a alguém para nos mandar problemas para pacotes. Existem partilhas de rede em que tem que sair buscar, tipicamente, voltar tudo o flat. Com uma série de componentes que consegues para atacar, escolher, ou então tem uma estrutura tão verbosa que não sei como consegues chegar lá. Não é fácil. Ou tanto, imaginem vocês, num TFS, é preciso permissões para lá ir, buscar, às vezes até o código todo e compilar. Há imensas abordagens que, embora funcionem, não são as corretas, são ineficientes e geram erros e problemas. Tipicamente, partilha de boas práticas. Tipicamente, e isto é válido também para o ambiente Microsoft, basta olhar para o código quando reflete o que a gente vê vários grupos de beta, o conhecimento está restrito a equipas ou núcleos dentro da organização. E de um núcleo para o outro, não há geralmente partilha de conhecimento. É aquilo que a gente costuma chamar quintas, não é? Há uns que gostam de trabalhar com uma determinada tecnologia de uma determinada forma, outros trabalham da outra, e na verdade
verdade não há aqui qualquer tipo de comunicação. Muitas vezes eles vão fazer um trabalho complicado e não sabem. Assumindo que estamos todos a trabalhar com um repositório central de software, de conhecimento do negócio, de componentes do negócio, nós, na verdade, estamos aqui a estimular a partir de boas práticas. Se uma equipa faz bem, a outra devia fazer igual. E isso não acontece nas organizações, porque eu vos disse. Muitas vezes, ou todos a trabalhar mal, ou mesmo os que trabalham muito bem, e depois os outros ao lado vão fazer aquilo muito mal, porque se a gente depois avaliar no conjunto da empresa, então todos a trabalhar mal, não é? Os caras trabalham muito mal. Então, o mesmo motivo que eu falei aqui das boas práticas, eles acabam no código. Né? Não há reorganização. Se eu transitar de um projeto para o outro, a estrutura dos projetos são diferentes, as nomenclaturas são diferentes, tudo pode ser diferente. Portanto, estamos aqui a ter uma curva de aprendizagem, ninguém está a ganhar com isto. E por fim, os processos de negócio. Quer dizer, se as pessoas não conhecem, não há vai haver agilização. Tipicamente, todos, ou pelo menos muitos deles, estão contidos numa organização. O que acontece é que quem tem a possibilidade de decidir ter negligenciá-los. Não olha para eles como um problema. É assim que as coisas estão, então vamos ter que viver com elas. Pois, mas não tem que ser. Não. Assumindo que temos um problema, então sim podemos começar a usar um gap. Temos então uma solução para agilizar tudo isso. Temos aqui, típica, os quatro documentos que nós ganhamos com a utilização do governo. Vamos usar código. Podemos usar código. Podemos usar componentes, fundos e componentes, é o assembly, o 2 assembly, ou 10 assembly, o conjunto assembly. Temos configuração. Podemos passar a configuração. A classe ou os projetos e dar configurações, seja do webconfig, seja outra coisa qualquer. Inclusive, nós conseguimos mudar, imagina uma base, uma classe base, ou globalizada, nós conseguimos fazer um deploy do pacote do web e alterar essa classe. Classe base que é gerada no projeto. E ter lá que mudar, por exemplo, uma classe base ou globalizada, se não há HTTP cache. Conseguimos atuar sobre qualquer projeto, qualquer item do projeto. E conseguimos fazer isto de uma forma automatizada. Isto parece um problema. E parece um problema, isto é, são todos os componentes necessários para termos uma solução concreta. Isto não é uma coisa assim abstrata. Nós estamos a mexer com coisas concretas e vamos disponibilizar coisas concretas a quem está a fazer desenvolvimento. Temos também. Tudo isto que eu acabei de dizer vai ficar centralizado. Não deixa de ser outra coisa. Passando para. Nós já sabemos o que é, como é que podemos usar as vantagens, os problemas que nós tínhamos e como é que a gente vai resolver, como é que a gente pode resolver. Agora, avançar com isto, é preciso criar um tal repositório. Aquilo que eu, a nível da organização, recomendo é ter um tal repositório global, que é para todos contribuírem para o mesmo, e termos um conhecimento empresarial como algo transversal à instituição. Há várias maneiras, há várias as simples e as mais complicadas. Um repositório global pode ser algo simples como uma pasta partilhada. Portanto, não estamos assim tão longe do que tínhamos quando partilhámos uma pasta. Só que temos tudo aquilo que nós estamos a partilhar está agregado de uma forma lógica e igual. Daí, só por aí já estamos a ganhar. Por outro lado, temos aplicações de servidor. Não sei, já agora, eu não perguntei isto no princípio, alguém daqui usa um GET? Usa uma seta. Não estou a falar de já alguém uma foto. Há uns quantos que estão a pensar a usar. Há servidores do GET, livres, grátis, né, até só registarem se começarem a usar. Vocês podem colocar os vossos pacotes e depois são servidos a quem quiser. Mas podemos ter um servidor para enviar a nossa organização. E quem diz um? Diz um conjunto deles. Porque nós vamos ver mais à frente. No processo de integração com outro grupo, nós acabamos por ter cada equipa, cada grupo que tem o seu repositório, onde tem os seus pacotes, deseja que sejam construídos quando faz o grupo. Não significa isto que é tal repositório global, nós vamos partilhar tudo. Nós passamos por um processo de qualidade e aqueles que nós achamos que realmente têm condições para serem publicados e usados pelos indivíduos,
esses sítios transitam entre um repositório. Temos aqui um processo de encriptação contínua e depois um processo de publicação para a organização. Claro que temos sempre que criar os pacotes e isso é fundamental. Criar isto de alguma forma dinâmica. A parte da população contínua, como já vos falei, os pacotes têm que ser criados no mundo. Nós vamos ver, se tivermos tempo, como é que se cria um pacote atualmente, não é uma coisa complicada. Atualmente, para termos um processo automático, temos que determinar alguns, e será no mundo, e fica aí o que eu vou seja qual for a tecnologia. Eu tenho aqui um exemplo contado, se vou ter tempo de mostrar, sobre o TFS, 2010. No entanto, existe o meu processo, o GER, e isso foi preciso, desde que tenham um sítio onde possam fazer os grupos, podem criar. Os pacotes são relacionados, é a forma que funcionam as nossas assembles, é para funcionar os pacotes. E isto não significa que todas as assembles estão dentro tenham as mesmas funções. Não é verdade? Cada pacote, os pacotes estão, o conteúdo de pacotes, ou componentes, podem ter as funções próprias. Vocês vão agregar e vão juntar tudo numa relação daquela unidade lógica de vocês. É como estava a dizer, tem uma continuação do processo de informação contínua, publicam para o vosso servidor de pacotes de guerra da equipa, até o é privado. E agora, peço desculpa. O que é que nós podemos fazer? Os pacotes de guerra. É, assim é mais rápido. Como já havia falado, temos de dar referências. Isto é, um dos principais objetivos do GER, que surgiu, além do resto, era permitir adicionar referências com uma forma ágil ao nosso projeto. Quando eu adicionar referências, é aquele tipo que nós fazemos, é add references e mete lá a sempre. Claro que, imaginem que nós estamos a usar um pacote, uma daquelas bibliotecas partilhadas na net, tem que tocar e usar sempre deste pôr. A configuração e mais uma série de coisas necessárias. Não serve só adicionar a referência. Temos de ser capazes de adicionar a configuração. Muitas vezes é a parte crítica, não é? Porque há sempre só que se não faz nada, temos que saber usar, ou temos que saber instruir o sistema a usá-lo, não é? Os pacotes podem naturalmente também, isto lá sempre desligar. Nós não temos que ser muito mais preparada para isso, mas é possível. Como já vos falei antes também, é possível eles serem templates. Também é uma forma muito prática de organização das pessoas alinhadas das práticas. E podemos, isto também é uma parte muito poderosa, distribuir comandos para usar tarefas comuns. No meio grande, isto é muito, pode-se resumir muito rapidamente em PowerShell. Podemos distribuir scripts PowerShell que podem ser executados quando a gente está a executar um. Não confirmei se é verdade, mas já é verdade. Mas acima de tudo, disponíveis a ponto de usar. Portanto, ou seja, quantos de vocês têm que usar o PowerShell? Parece que os mesmos, por acaso. Mas vão começar a usar. Comecem a dar uma olhada porque vale a pena. Mesmo que não usem o GET, alguma coisa que tirarem daqui é para o PowerShell. É um bom ponto para começar. PowerShell é muito poderoso. Permite extrair tudo o que está a ser usado no GER, pode ser usado por uma própria PowerShell. Qualquer coisa que vocês façam com código, podem fazer um código com os comics, podem fazer um código para o PowerShell. Eu tenho um mapa, se tivermos sempre um seguir PowerShell curioso, vamos mostrar. Já falámos muito de pacotes do GER. Mas o que é o pacote do GER? O pacote do GER é o fechamento, no final se chama de back, com uma estrutura, como eu vos disse, era muito simples. E reparem que isto tem é uma pasta de conteúdo, uma pasta de livrarias, uma pasta de tools e, claro, um manifesto que diz basicamente qual é a criação, o utilizador, a descrição, diz que há dependências de frameworks, diz uma série de coisas, mas, como base, reparem que isto não é rocket science. O que é que vocês põem? Põem nas livrarias bibliotecas.
que é que destas podem estar a ser inventadas pelas diferentes versões da infraestrutura do Node-RED? Pode ser para dizer, ok, esta é a simples, se tiver infraestrutura, pode ser uma aplicação 2.0, esta é sobre o runtime 4, se tiver em Silverlight, tem essa primeira estrutura, é muito fácil, basta que podemos meter uma pasta com 4.0 ou 40, 2.0, o Silverlight tem um shortcut de Silverlight, tem muito reduzido, não custa nada, meter lá a infraestrutura. O content aqui, tipicamente, é onde a gente vai pôr fecheiros que queremos pôr no projeto, quer seja lá SPX, três informações sobre a configuração. Se eu quiser acrescentar uma coisa ao webconfig, é ali depois com o webconfig uma transformação para ser aplicado no webconfig. Reparem que estamos a falar do webconfig no local, no vosso visual, se não é a aplicação que está em contexto, então é ótimo. E nas juntas, temos os dois seguintes. A gente pode fazer tudo mais alguma coisa, inclusive estragar a máquina se precisa. Vamos primeiro, não é? Ok? Então já avancei um bocadinho. E manifesto. Manifesto. Ok. Manifesto, como vos disse. Máquina de Castelo, o ponto do manifesto. Padrão, se vocês fizerem ao comando, que é o. No get spec, sem nada, sem estar em uma pasta de projeto. Portanto, imagina que tem uma pasta vazia no get, que está lá dentro, corre para o get spec, isto é o get spec. Está lá em link para a porta, o sun, o autor, isto é o filé, é do filé, vocês já ouviram falar. Posso dizer que é o pai, um dos pais, estamos a organizar os pais, no get. Há uma série de coisas, dependências. Quase que isto é metadata que pode ajudar muito o compositor. Vejam, reparem que isto é sempre para ser importado no repositório. Portanto, isto é aquilo que permite fazer pesquisas e informar os utilizadores para que é que serve o pacote. Aqui não diz nada como é que as coisas vão correr, não é o resultado. Só tem descrições, é algo para ser indexado. Para ser depois usado para mostrar a informação de forma fácil ao utilizador. E vai ter um outro, é o tal repositório e um outro próximo a ser usado pelos programadores. Cá está, o get spec que foram usados para obter esta lista. Ok. Vamos ver aqui. Ok. Integração com o Google, nós já falámos com isto, não é? Construímos um pacote, isto é muito fixe, podemos usar manualmente, até podemos ter este pacote, temos lá alguns, num repositório central, se gostarem de integrar aí o tal processo de integração com os Unix. Nós temos, de facto, o que é que conseguimos integrar com os Unix, conseguimos fazer implementações, isto é fundamental, os nossos pacotes não são imutáveis, nós precisamos pressionar, até porque reparem, isto está a ser concebido por um ecossistema, o ecossistema da empresa. Nem todas as pessoas, em todos os projetos, têm que usar os nossos componentes na mesma versão. Uma das coisas típicas é nós vamos em todas as versões, em sua funcionalidade, alterando coisas, às vezes de grande interface, inclusive, mas quem está a usar pode continuar a usar a sua versão, a versão inicial que começou a usar e que não quer mudar. No entanto, o projeto não vai usar uma versão mais nova. E reparem, pode haver aquilo que quebra, posso poder virar isto ou outro diretamente, posso ter que fazer alterações. As versões F são fundamentais. Como nós já falámos, é possível publicar os pacotes para o repositório. Aquilo que eu lhes falei foi o workflow de publicação é fundamental. Quando temos uma aplicação de emergência a vários repositórios, convém saber em que etapas é que eles mudam do lado do nosso repositório da equipe ou do grupo até ao repositório global, que as equipas podem consultar e podem usar. E por fim, publicando o portão global. É fundamental que este processo seja diluído para no final termos algo disponível para toda a organização. Uma pergunta. E porquê? Sim, e na questão das versões, uma das coisas que se tem falado muito é na questão de semantic versioning, ou seja, de cada um dos componentes da versão ter um significado diferente acerca de se é backwards compatible, se quebra coisas ou se é uma coisa completamente diferente. Como é que isso? Como é que vejo isso a funcionar num caso em que realmente
os pacotes são construídos no servidor de integração contínua, ou seja, como é que tu declaras que o próximo build vai implementar tipo, a parte do meio ou a primeira parte, como é que tu vês isso a funcionar? Bom, o que é usado, e isto agora temos que... Se tu tiver só uma só um conteúdo, a coisa é muito mais limitada. Tipicamente, o processo automático vai buscar a informação ao funcionamento daquele projeto, daquela solução. Isso é muito fácil, estás a maneira que tu fazias atualmente. Forças a versão na definição da versão das entradas simples, não é? Ok. Faz ao centro de info e todas as coisas. Quando estás a criar um agregador, tipicamente não é tão simples e geralmente não é automático. Isto é um processo, eu estou a dizer que é um processo mais simples e vamos falar depois dos processos mais elaborados. É assim, se vocês querem juntar várias assemblies, que são juntar 20 filmes diferentes, o pacote, aquele pacote terá sempre que ser manual. Ou pelo menos terá sempre um processo muito mais incluído, como um pouco que possivelmente vai buscar um componente, vai executar um componente fora do negócio que faz essa regra de juntar as coisas e gerar um novo pacote. E aí teria que ter, de facto, uma regra específica para funcionar. Não tem qualquer coisa que chegar à roda daquelas perguntas que existem por aí. É preciso é que toda a organização, uma vez mais, concorde ou esteja disposta a seguir aquelas melhores práticas. Porque, na verdade, tudo isto reduz a... Para que é que a gente quer isto? Não é só porque é sexy e porque não está a usar. Nós temos vantagens a usar. A organização como um todo, se adotar esta filosofia de desenvolvimento, vai ganhar. E como tal, também tem que partir do princípio que todos estão disponíveis a seguir o mundo. Neste caso, principalmente, que é para todos colaborarem, para que saber o que é que se dá. Que vai acontecer. Tu podes sempre alterar a versão e alterar a descrição, ter atenção que isto pode ver com o outro. Mas é uma vez mais. Se for um processo automático no mínimo, tu não fazes isso porque a descrição também está lá para ser mínimo e dizer, ok, isto é um pacote para integrar a organização no nosso processo da empresa. Não vai acabar com outra relação, não faz sentido estar ali, porque isso é muito. Isto é um pacote para outra. Todas estas, isto é um processo. Isto não inviabiliza que se tenha um SharePoint mesmo a explicar ok, a versão não sei quanto, atenção, e publicar, e dizer, olha, a versão 25 quebrou as interfaces com a 24, tenham atenção. Agora, o processo das pessoas andarem à procura e não saberem bem que o SharePoint não tem, já não tem essa desculpa. Tem um sítio, tem um voado de rua, fazem um cursante, aparece, tem as várias versões, pá, e depois podem usar. E aquilo é suposto. Quando é aplicado sobre a solução, é aplicado de uma forma que não estraga. Portanto, estamos sempre a assumir também, na verdade, temos uma estrutura conhecida do outro lado. Exato. Uma vez mais, isto é. Está-se a criar aqui uma relação de confiança, que é, do outro lado, não estão a tentar fazer coisas para chegar a isto, nós estamos a tentar ajudá-los a fazer o que eles querem. Tentar, finalmente, fazer da forma da melhor forma e do mais rápido possível. Tipicamente, o processo de integração do Nuget no ciclo de aplicação é este. O teste código, faz o build, já o pacote do Nuget, vai para uma galeria e isto é, este processo aqui está, tipicamente é o mais simples, é, por exemplo, se tivermos um projeto de open source, tipicamente faz isto. São publicados pelo Nuget, o repositório do Nuget e depois para a versão. Numa organização tipicamente não temos isto, temos mais esta visão. Temos um processo normal, dentro da equipe ou dentro do grupo. Depois temos uns que, reparem, o que é que isto aqui nos diz? Nós podemos, estamos a gerar pacotes para a galeria, mas ao mesmo tempo podemos estar a consumir outros pacotes para gerar este próprio pacote. Temos aqui um processo de dependências que ninguém nos permite gerir. Não sei se vamos mostrar, mas vocês, do vosso projeto, não precisam ter, no processo de controle, não precisam ter as assemblies estão no pacote, de momento. Simplesmente, havendo lá a referência que é preciso ir para o pacote, quando vocês vão buscar a solução ao source control, se não tiverem localmente, o build vai automaticamente buscá-los ao vosso repositório e mete-os lá, eles vão usar. Não fazem check-in, fazem check-in do vosso código. Não, parem, se vocês fizerem alterações sobre as vossas áreas de pesquisa, ou vão usar, se for convite, isso é, fazem check-in. Mas, se não quiserem fazer tipo, uma pasta de external links que depois já vêm vocês têm que guardar e por aí fora, não precisam de ter nada de external links. O Nuget trata de transformar, mas publicar para lá.
Mas, além de nós começarmos a ser orientados para o nosso repositório privado, podemos estar a fazer aquilo que eu tinha falado antes, que é termos um repositório global. Não digo todo mundo, não digo as datas, mas todas as pessoas da empresa, do repositório global da empresa, está a seguir o tal. Isto eu diria que é o cenário desejável e é aquilo que tem que já cumprir com a maioria das necessidades das empresas. Naturalmente não está aqui, mas o tal workflow de comunicação leva para a próxima aqui. A certa altura, podemos dizer que este pacote do GAP está pronto para ser publicado para a organização e, como tal, vamos passar a chamar o GAP global. Nesse momento, ele está disponível para toda a gente. Chegamos às constelações. Agora é assim: quanto tempo é que nós temos? Mais meia hora. Meia hora. Mas é que se vai. Agora. Thank you.
acontecer é, quando olharem para o evento blog, vão ver isto. Eu ontem tive a oportunidade de meter muitos dedos, porque isto acontece na verdade. Vocês vão ao evento blog, tipo a publication, e vêm estas cenários. Isto é útil. Epá, é bom ter coisas no evento blog. Mas normalmente das empresas não temos um servidor de cada aplicação. Era bom, não é verdade. Temos servidores partilhados, tal como tem nos webhosts, porque temos aplicações no meu servidor. Se for preciso andar à procura de como é que as coisas estão, para saber qual foi o erro, é uma coisa difícil porque, repara, o que é isto? Só alguns aqui para baixo é que eu vou perceber que estava no meu ponteiro, e tenho aqui alguns. A minha mensagem, depois fazer depois de aqui, depois de jogo, há estar aqui uma mensagem para ter um tema que eu cheguei a descansar. Portanto, nós gostávamos de uma organização é que cada aplicação tivesse o seu evento logo. O que aconteceu nesta aplicação é logar o seu evento logo. Estão a sonar aqui. Mas isto é algo que as aplicações que são feitas para ser usadas naquela, neste ambiente têm que estar preparadas para. Ok, existe um modo, no LLA, é um outro nome ainda mais justo que é o LLA, foi, descreve-se alguns, é LLA, eu não sei o que é, que nos vai tornar muito fácil resolver este problema. O que é que nós precisamos fazer? Basicamente, vou-vos mostrar aqui rapidamente. Nós queremos isolar o evento logo. E como é que nós vamos fazer isso? Temos que medir como é que o LLA simples, alterar uma configuração do webconfig e, acima de tudo, temos que ver coisas no evento logo, temos que criar um evento source no servidor para isso. O nosso servidor já está apontado isso. Não há maneira de fazer isto de estar bem testado. Sem ser muito menor, eu vou tentar que as coisas sejam rápidas, mas para vos mostrar um exemplo prático e depois para mim resolve à mão, depois que resolve isto para escolher um valor. Que é a parte do corpo, sinceramente. Portanto, nós estamos aqui qualquer coisa, esqueça o que é que está. Vamos ter que alterar, então, o webconfig. Vou começar. E o que nos diz? Aqui a ideia é não se toque com o webconfig. O que é que o webconfig aqui é criado? Deixa-te gostar, vamos ver aqui o que é preciso fazer. Vamos ter que criar. Reparem que isto é uma tarefa, não é nada do outro mundo, mas é uma tarefa que vai ter que ser realizada por todos os. Por todas as aplicações que queiram usar isto.
primeiro, passo é muito simples, ok? Já cá está. O segundo passo, naturalmente, é copiar para sempre só os jornais. Uma vez mais, isto parece estar bem enquadrado, isto é depois de falar com eles. Está aqui a mexer na configuração, estamos a fazer um deploy da de cena. É o que está a fazer com o chip no outro. Qual é que é o problema? É a lista. Thank you.
Fica-se a ouvir do outro. Pelo menos mostra a coisa. Vamos com isto, vamos com o tempo. 10 minutos. Vamos carregar um botão. O governo está lá no mesmo. Agora, a grande questão é: será que nós temos um evento logo novamente com. Vamos ver. Vamos lá. O que fez? 13h43. 10 minutos. Por acaso, foi um tempo quase 10 minutos. Portanto, não está aqui. Não está. Não está porquê? Porque poderá ter sido colocado. Aqui no momento, a parte da ação e o novo momento. É que eu tirei agora. Já vi uma coisa? Consegue fazer uma intervenção gráfica para poder fazer isso.
não se podemos chegar a correr integrado no processo, mas pode-se ter uma escolha à parte. Agora, eu não queria passar esta fase sem mostrar o que é que o momento realmente funciona.
gostávamos, o pacote com este componente, nós gostávamos que tivesse um trompete, que é para as outras aplicações. Simplesmente fazer, está cá, aplicando este package no sítio. Basicamente, o que nós temos é uma versão de sítio, não é? Temos cá, se calhar isto não dá, vamos ver, vamos pegar as informações que estão dadas no sítio do livro, tal, é para buscar, mas não tem uma description, é fundamental, mas tem que ser um pacote que faz. O que eu agora tinha para mostrar antes daí, mas posso mostrar o processo. Pelo menos isso até mesmo temos pouco tempo. Eu aqui nos artefatos queria cá o pacote. E tenho cá o tal do Gatsby, que está à vista, tenho os IDs e tenho fora. O que eu agora queria fazer era criar no meu bootstrap. Criar um novo grupo e poder criar dinamicamente um grupo. Para fazer isto, eu instalei no build server dois artefatos, duas atividades. Mas já vos mostrar como é que elas introduzem de novo. Eu vou colocar os nomes para vocês poderem conhecer. Aqui tudo bem, eu quero fazer aqui um uso deste workspace e agora quero fazer este controller, aqui este processo, isto aqui tem, está a usar o default template, tem aqui estes parâmetros como processo. Nós queremos mais, nós não queremos usar este, queremos usar um mais importante. Qual é que é? Já agora. Iniciar. Quero usar um que já existe e que eu anteriormente criei algumas coisas chamadas uma pasta, um projeto chamado Google Activities e que buscávamos isto que aqui depois das Activities, não é? Nós temos um projeto e neste caso do método conversion e build template. Então, isto que temos usar este. Certo? Já está, problemas. Ok? E com isto, nós passamos a ter muito mais parâmetros para configurar o nosso produto. Aqui eu vou ter que vos dizer, sinceramente, eu não uso isto na minha organização, na minha organização do trabalho, e não consigo testar isto para isto a funcionar. No entanto, parece ser mais ou menos. Conhecimento geral que funciona de facto quando for completamente configurado. Acima de tudo, eu queria mostrar-vos aqui é que há formas de integrar e é tão simples quanto configurar realmente as coisas. Portanto, nós, isto aqui é a parte de funcionamento, como estávamos a responder, como é que funciona lá no pacote, tens aqui o funcionamento das assemblies e acho que existe um funcionamento também para os pacotes, para o centro de info e para o centro de baixo, blá blá blá, e a parte do tempo de funcionamento. Há um monte de coisas que se pode usar, que eu não sei exatamente quais são os packages. É a parte do pré-package, do package, tipo 5 packages, que é um package. Deixa-me lá dizer onde é que está o embed e onde é que já tem criado o pacote. Isto é uma parte do desenvolvimento. E temos uma outra coisa que se chama, que é onde é que está o PowerShell 5.4.4. Temos de dizer se é preciso usar para a API ou não, para publicar para alguns repositórios, temos de nos identificar com um determinado utilizador e essa API que nos identifica face ao servidor. E para o grupo, para a área, deixa-me também qual é que é o nosso spec, o nosso spec, o nosso grande spec, tem as especificações que é para eu substituir. Isto, se eu fizer agora, isto não vai funcionar. Isto vai. Eu não completei todo o processo, não vou tentar intervir aqui porque temos que buscar a saber. O que é importante perceber é que nós conseguimos integrar sem grandes problemas. Agora depois de ver aqui os parâmetros, isso é tal coisa, eu não vos mostrei quais são os parâmetros que o momento aceita. Temos o spec, posso vos dizer que depois tem o pack para correr uma diretoria que tem um manifesto em geral um pacote, mas a intenção aqui nesta aplicação não é mostrar-vos como é que funciona. Todas as vertentes do nível.
basicamente o que existe, para que é que serve, como é que pode ser usado, pode integrar de que forma. Por fim, eu queria-vos mostrar agora, já, mesmo que tínhamos montado todo o movimento, nós a nível da execução, e se voltarmos aqui, por exemplo, à demonstração dos erros, eu poderia, se eu tivesse aqui, fazer menos de metros, primeiro pegas, vai aparecer a lista de pegas ali instalada, que está online, aqui estão os diversos repositórios, que vai ter aqui um MyLogFi. Este MyLogFi, isto é como aparece, isto é o lugar de manager. Isto é o tal, aquela extension que tem com o Visual Studio, que vos dá acesso aos repositórios. Por omissão, quando está ao meio do repositório, muitos pacotes já, alguns milhares de pacotes com múltiplas facetas do desenvolvimento. Mas, no contexto da empresa, vocês irão usar tipicamente, mesmo que usem um pacote open source, tipicamente vocês vão querer é retirar o pacote para a organização e expor, porque a organização quer que usem aquela versão no repositório global da empresa. Não dão a liberdade de expor lá fora, tipicamente é assim, se quiserem usar esta versão, tem que ser. Portanto, o que é código aberto, antes de usar para a organização, convém analisá-lo diretamente para os seus. E depois seria tão simples quanto chegar aqui e fazer o install. Nós, lembrem-se, não chegámos a alterar nada sobre esta solução. Eu não testei isto nesta solução, mas o install. Está a pôr as bibliotecas, alterar o webconfig. E a minha questão é que agora tenho que ser eu fazer instalar o event log. Criar isso, não, neste caso já está, mas falta para isso. Ele fez. Deixa eu fechar. Estamos a simular aquilo que foi em acontecer. Aconteceria dentro da organização. Exatamente. Okay. A execução já de scripts, então você pode ter a animação de primeira. O que foi feito foi, ele disse que hoje está aqui algumas do web manager, está aqui, ele disse que eu teria algumas que está com a configuration para conseguir as coisas da configuração e garanto que existe mais uma outra conta assim. E foi criado aqui um package com o config e disse, ok, este projeto tem. É este package instalado. Precisa deste pacote, este package. E temos o SDI, que também foi alterado, foi cá colocado isto. Uma vez mais, isto não estava para fazer a substituição, mas meter $1000 para qualquer coisa de valor que existia naquele contexto para alterar. Só para dizer outra coisa. O que nós já temos no nosso computador já pode ter isso pré-definido. Nesse caso, neste caso, Thank you.
PowerShell. Qual é o âmbito desta aplicação? Mas, a parte da criação do evento é este primeiro que está. Em que nós vamos criar um evento source para o evento logo. Reparem que isto é tudo da framework. A seguir, vamos verificar se a source já existe. Se não, se não existir, criamos o source. Depois vamos ver se existe um logo. Para isso, temos que alterar para todos. E quando encontramos o nosso logo, o que a gente vai fazer é que vamos alterar as policies para ficar circular e para ter a direção máxima de 20. Claro que temos aqui uma outra coisa, que é o foco de dados. Não é mais do que lançarmos um foco gráfico para introduzir estes valores. E isto, nós fizemos aqui. Eu, reparo que eu já tive que mudar as minhas policies para conseguir os pares. Se eu agora fizer isto, pá, isto é um segundo PowerShell. Estava a pedir para introduzir aqui umas cenas quaisquer. Vou fazer. Vai estar aqui o primeiro logo, o primeiro sócio. E a partir deste momento, se eu quisesse, eu podia, reparem se isto fosse o primeiro momento, se eu quisesse soltar aquela aplicação dentro da imagem, eu bastaria baixar o suporte, como já tinha ativado, instalado aqui na minha imagem, chegaria aqui ao evento logo, substituiria. Só a subir assim, o meu sócio, depois eu sei, eu vou ver se isto aqui está. Isto deveria escrever na imagem, como é o meu nome, não é? Ok? Fazer isto integral vai funcionar, ou não, como nós fizemos há muito tempo, funcionou. Já escreveu para aqui, escreveu, se depois de falar, escreveu agora esta hora. Dia 11, às 2h17. Está de zero, portanto. Aquela aplicação escreveu com o evento logo próprio, com um evento falso específico. Isto significa que não tem que ser uma razão do problema. Atenção, porque eu posso ter coisas, não sei se alguma coisa que tem, temos sócios diferentes. Há de ser que há muitas coisas iguais, mas tu podes de facto ter. Imagina o eventual parte do departamento e aqui dentro as aplicações dentro do departamento, se não forem emitidas, para não ficar também demasiado poluído. Mas a verdade é que depois podem fazer as recomendações que quiserem. Isto é. Fazer uma quinta de uma provável. Consegue-se fazer fechar um circuito em que
tornarmos uma coisa que pode, é erra, vai erros, pode não ser uma aplicação direta, uma coisa tão simples como um install, gerou um pacote e está-se a fazer testes no ar. Obviamente que o processo de levar a fazer evolução entre ambientes não é tão direto. E daqui neste caso que envolve fazer alterações no ambiente blog, é sempre um processo que pode dar algumas chatices, mas isso faz parte do processo antigo também. Porque vocês não passaram, mas não conseguiam ver nada. Portanto, para conseguirem ver alguma coisa de forma direta, tiveram que passar por isto. Para terem um benefício, tem um problema, mais um passo do processo que pode ter um erro. Mas é algo que uma organização que tiver depois de olhar, se um processo corrente, não nos vai dar problemas. Pronto, eu acho que já acabou. Já. Não vou dar mais com demonstrações. A demonstração não era só isto. Mas também é verdade que dizer é que esta semana não foi fácil para preparar as coisas corretamente. Isto eram todos os passos que a gente tinha dado para chegar a este ponto, que é fazermos um gap no pacote e ser aplicado na solução. Pá, com algumas filhas cortadas chegámos lá. Uma vez mais, a ideia também é que vocês dissem aqui a saber todas as meias do lugar, que era com a curiosidade, com a ideia de que isto estava a chamar a empresa, que vale a pena gastar umas horas ou uns dias para montar este processo. Só vos queria, quando vamos mostrar, mas é assim, se forem aqui aos pacotes, já agora, o pai não existe, tem que vos mostrar. Se forem aqui ao... Ai, que fome! Não, eu tenho-vos mostrado uma coisa que eu vos mostrei. Usar um repositório, não vos mostrei como fácil para vocês montar um repositório. Eu não vou montar. Vou só dizer que, se vocês tiverem aqui alguma aplicação web, uma performance application, podem deixar aqui simplesmente ao vosso manager. Nós temos que entrar aqui ao online. E, eu acho que isso é muito fácil. Há uma coisa que eu não quero. Bucket Service, como se chama. Vocês podem instalar isto no primeiro comando, eu podem vir aqui. Fazer aqui um service. E fazem instalar. Eles chegam aquela aplicação vazia, ele vai criar uma aplicação web completa, com autorização, autenticação, tudo preparado para vocês fazerem deploy para o vosso servidor e fazer o vosso repositório. É fazer instalados uma coisa vazia, nem sequer utilizar aqui, só para utilizar a partida de euros. Mas isto, com um clique, vocês ficam com um repositório, uma aplicação de repositório feita por conta de ser tipo. Portanto, não é também aí que vocês vão perder mais tempo. Então, é um processo já está agilizado, vocês podem usar logo, ao final de duas horas, vocês têm um ambiente onde podem publicar pacotes. Construir os pacotes, na segunda parte, tudo para levar mais tempo. Mas também não é uma coisa que seja complicada. Portanto, espero que tenham ficado com aquele bicho de entrada da velha e até que eu ia dar saber mais. Tá? Salve. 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 Ah. Externa e adiciona as referências ao projeto. Existe alguma hipótese? Existe alguma hipótese de ele refrescar as DLL? Não, dele refrescar as DLL, ou seja, eu quando faço checkout do source, ele não inclui as DLLs, o source não inclui as DLLs e haver um comando no Nuget que eu diga, ok, dado este package.config, faz-me dar uma das DLLs para outro sítio qualquer. Epá, eu não tenho essa coisa. Eu acho que sim, acho que há mesmo. Já processos agilizados com o Nuget Package
Mas como é que temos que ir buscar? Acho que há processos para fazer essas simulações. No nosso caso, nós temos o source é completamente independente do que nós chamamos de vendor dependencies, e os vendor dependencies é uma coisa que é gerida completamente à parte, ou seja, não existe source control. Tu podes inclusive dizer que não metes os pacotes ali. Metes noutro sítio. Mas isso, repara, o que noutro sítio quer dizer que o repositório é noutro sítio. É aquilo que eu disse inicialmente, que é, não há repositórios externos, há repositórios internos. O que tu fazes é vais buscar um repositório externo e metes o teu repositório interno. Uhum. E, portanto, tudo o que vais para buscar é sempre o teu repositório interno. Uhum. É uma maneira de ultrapassar isso. É, ok, o teu ecossistema está fechado. Tu tens o teu repositório interno. Podes acrescentar coisas, pacotes ao teu repositório interno, okay? Podes ir buscar os ao exterior, ou pode ser o resultado do primeiro teu. Mas estás sempre a trabalhar sobre o teu repositório interno. Que é o ambiente controlado. E, portanto, quando tu controlas a execução. Podes fazer um atual workflow de gestão das informações, é teu, é próprio, é da organização. Ok. Ok. E até já existe, já tivemos usado a tipo de ok. Mas é a gente tem que fazer o tipo de virtual para ser consumidor. Mas a montar as experiências todas. O processo de instalação é que vai buscar também as experiências dos usuários. Aquele que não pega este servidor e ele traz. Claro que isto tudo está dependente de quão aberto é a organização a este tipo de instalações não assistidas. Em muitas organizações ainda há muito uma necessidade de controle, mesmo que seja um controle muito pouco efetivo. O consultor tem que ganhar dinheiro. É assim, a nível de documentação, de referências, a relação do GET é muito simples. Tá, usei, para documentação, usei o blog do GetDocs. O NuGetDocs é o portal do GET. E é lá que vocês podem publicar e vão lá buscar GET. Podem lá e ver as vossas propostas. A nível de Visual Studio Extensions do GET, ele tem lá as indicações, está no todo o mundo. A documentação do GET é razoável. Mas depois, no controle, o Dave e o Filek têm muita, muita informação sobre o Dave. O que eu gostava de dizer, viu, é que recentemente deixou o Microsoft apresentar uma equipa de web practices, ou web practices, e tools. E o Dave tem que ser aqui. Então, começa. O Dave tem que ir para a minha opinião. O Dave. Eu acho que sim, acho que sim. Filek, sim. Filek, sim. Eles têm muita informação sobre o tutorial. E se quiserem fazer o tutorial, acho que não fiz problema, este tipo de responder às perguntas do Guerra. Mas lá está, não tem nenhum Instagram. Estas três referências de novo conseguem esclarecer 90% ou 90% da nossa vida. Agora vou olhar para os nossos patrocinadores. Há um outro software de Microsoft, mas naturalmente não é menos importante. Não se esqueçam, agendem já as próximas reuniões. Temos em março em Lisboa. Não está aqui referido, mas segunda-feira há uma reunião que está no aeroporto extraordinário, não é? Quem quiser ir ouvir para saber para que fala que eu segunda-feira no Microsoft, às 6 da tarde. 18h30. 19h30. É com o Alberto Ferrari, que é uma referência clara no cenário. Quem puder, fale muito a pena. Meu blog, tenho uma vontade de questões. Se toda a SPD, os projetos que eu vos ajudarei mais facilmente, mas